Fala, rapaziada, Rafael Oliveira, daquele jeitão. Aquele nordestino que veio lá do Ceará, do Brasil, e aqui ficou pelo lado da legalidade. É, pra quem não sabe, eu moro aqui na Nova Zelândia, a ilhazinha pequenininha aqui da Austrália, certo? E hoje eu tô com meu parceiro Gil aqui, pá, daquele jeitão, menino Gil, brau, ó. É nóis, a gente vai dar um rolê aqui pra gente ver como é que é. Liga pra mim não, porque, ó, como eu sou do Ceará... Hein, Gil, agora o Gil vai concordar comigo. Eu tô mostrando aqui o Gil aqui, agora concorde aí. Quando colonizaram o Brasil e fizeram o Brasil, colocaram os bonitos dos outros estados e deixaram só os feios do Ceará, não foi? É isso. Rapaziada, é isso. Vou no banheirinho aqui. É, aproveitar que eu vou no banheirinho aqui. Eu vou mostrar um pouquinho o carro do Gil ali. Entendeu, rapaziada? Espera aí, Gil. Tá entendendo? Tá mostrando um pouquinho o carro do Gil. Carro do Gil, a Land Roverzinha aí, ó. Que no outro vídeo eu falei, mas não tinha mostrado. Então, essa é a Land Roverzinha do Gil. Show de bola, né, rapaz? Então, é nóis. Agora eu vou num banheirozinho. Tô aqui dando um rolezinho. Vou botar o que vai acontecer aqui com a gente aqui. Eu vou no banheiro aqui. Ó, 360zinho aqui pra vocês. Vamos que vamos. No banheiro, depois eu falo com vocês. Valeu. Ó, vou mostrar o banheiro. Aproveitar que o banheiro é privativozinho, ó. É público, banheirozinho público, aí rapaziada, ó. Banheirozinho público, é bem legalzinho, ó. Bem limpozinho, é um banheiro público lá no Brasil. Então é nóis, rapaziada, segura aí que já eu tô voltando aí com mais coisas aqui. Então aguarda e confira. Se você não é inscrito, já senta o dedo aí, já se inscreve, mano. Que vai ser uma porrada de coisa daqui todo dia, viu? Todo dia. Então valeu, é nóis e tamo junto. Segura aí que eu tô voltando aqui um pedacinho. O vídeo tá continuando, viu? Segura aí. Fala, rapaziada, eu e o menino Gil aqui na convenção, ó, diretamente daqui da Nova Zelândia. Vou mostrar aqui pra vocês o negócio aqui, virar a câmera. Olha aí, rapaziada. E aí, Gil, vai dar certo, hein? Pegar um breguesse desse daí. O Gil tá voltando pra descer, é neuromo, tem que instalar. Rapaziada, a gente tá instalando aí. Vai, bota pra descer. A gente tá instalando o aplicativo aí pra gente pegar esse patinete e sair desembestado no meio do mundo aqui, ó. Aí, como é que tá aqui o cenário? Pô, rapaziada, segura aí que já já eu vou tá voltando aí pra gente dar um rolê nesses patinete aqui, ó. Ih, patinete neles, compadre. Vamos até lá nas quebradas, vamos até lá em cima. Vamos voltar a passar por aqui, até lá em cima. Aguarda e confira aí, rapaziada. Se você não é inscrito, senta o dedo aí pra se inscrever e deixar o like. Então é nóis, tamo junto. E já já nós volta, hein? Segura aí, sai daí não. Rapaziada, nós é o menino Gil daquele jeito, bravo. Entendeu? Então, a gente já desenrolou o patinete. Eu vou subir aqui, o Gil vai me gravar. E segura aí atrás de mim, rabichado, Gil. Tá certo, tá gravando já. Peraí, peraí, peraí. Ei, Rafa, passa pro outro lado, bro. Passa pro outro lado, pra cá. Bora, rapaz, segura aí, rapaz, segura aí. Bora, Gil, bora, Gil. Isso é corre de Samô, doido, isso aí. Meu skate tá descarregando, que merda, bro. Vai, Gil, arma a espada aí, ó.
aí, bro. Passa deles, passa deles. Tá. Olha os pivete, como é que é aqui, ó. 3 anos de idade, ó. Vai, passa por eles. Cuida. Porque tu botou no lento, mano. Pô, tu botou no lento, foi? Porra, tá frio, bro. Caralho. Provavelmente os caras desligaram o som, né? Leva. Pois é, rapaziada. Apareceu um doido aqui com um som aqui. Botando um som merda. Aí, cara, eu botei a mão assim, ó. Aí veio desse jeito pra baixo. Porque o som paia, meu irmão. O cara pensa que o som dele é top de linha, então não tem obrigação de escutar. Pô, não tem obrigação de escutar som dos outros, não, mano. Então é isso, rapaziada. Tamo junto. É nós, se aparecer uma coisa massa aqui, vou estar abrindo a câmera. Vocês sabem como é que nós somos. Tá, a gente tá no fluxo, tá massa, gravamos, tá na câmera, quer pro YouTube. Então é nós, estamos juntos e eu vou que vou. Tu gravou esse trecho todinho, Gil? Olha o Gil aí, gravou ou não gravou, Gil? Vai deixar a negada na pindaíba. Gravou, bro? Então pronto, se o Gil tá, falou que gravou, então é nós, estamos juntos. Tô aqui nos skates aqui. Vou dar mais um rolezinho ali. Se aparecer alguma cor massa aí, nós estamos voltando daquele jeitão. Então, é nóis. Se inscreve no canal, deixa o like. É nóis. Vejo vocês na próxima vezada. Tamo junto, galera. Aquele jeitão pesado, brabo. Bom. João é doido da peixe. Tamo junto. Fui. Eu aprendi a ganhar perdendo, subir descendo e nunca desistir.